mais um vídeo aqui no canal. É verdade, malta. Peço imensa desculpa não ter gravado antes, mas a Mariana voltou e vamos gravar mais um vlog. Então, este vlog é super importante e vou-vos contar porquê. Então, hoje, de madrugada, neste caso, já é no dia 11, vou para Lisboa. E vocês perguntam, vais fazer o quê, Mariana, a Lisboa? Vou fazer o casting dos Morangos com Açúcar. Se eu chegar lá a horas e não tiver 1000 pessoas à minha frente. Vou fazer o casting dos Morangos com Açúcar e vou-vos contar tudo. Basicamente, o que aconteceu para eu querer fazer o casting? Então, eu desde sempre, desde pequenina, eu era super fã dos Morangos com Açúcar. Eu não perdia nenhum episódio. Eu tinha autógrafos, eu tinha posters, eu tinha tudo dos Morangos com Açúcar porque eu amava mesmo, do fundo do meu coração, os Morangos com Açúcar. E então, quando era pequenina, eu imaginava que o secundário, a escola, era do jeito dos Morangos com Açúcar, que a minha vida ia ser assim. Mas na realidade não foi. Então eu decidi que eu queria alimentar o meu eu pequenino e ter a vida que eu não tive, que é os Morangos com Açúcar. Então, quando saiu a notícia que os Morangos com Açúcar iam voltar e que ia haver castings em Lisboa no dia 11, eu fiquei logo, esta é a minha oportunidade. Ainda por mais, dos 18 aos 22, é esta a minha oportunidade. No entanto, eu tenho sempre aquele problema de não conseguir arriscar ou estar fora da minha zona de conforto. Então eu achei, em Lisboa, algum dia tu vais para lá? No entanto, falei com a minha mãe, a minha família sempre me apoiar, sempre a dizer que eu tinha que ir, que eu tinha que ir, que era muito a minha cara. E então, cá estou eu. E também tenho aqui um papel muito importante aos meus seguidores, porque foram vocês que estavam sempre a dizer Mariana vai, Mariana vai, sempre, porque eu meti uma enquete no meu Instagram e tive mais de 200 pessoas a dizer vai Mariana, só 4 pessoas é que disseram que não. O resto, toda a gente a dizer que sim, mandaram-me muitas mensagens, a dizer que era muito a minha cara e cá estou eu a realizar mais um sonho de criança e vocês vão acompanhar tudo. Já falei demais. Vou mostrar-vos o meu outfit. Estive a pesquisar super sobre a maneira como é que devia de ir vestida e vi que tinha aqui muito básico, então vou com uma camisola preta e umas calças azuis, porque é o básico. Então, pronto, estas são as minhas calças. Vou assim, vestida. Eu vou usar isto porque eu vou chegar lá tipo às 4 da manhã e já vi que está lá muita gente e estava com muito medo de chegar lá às 4 da manhã e ter ninguém. E já são 10h55, faltam 5 minutos para as 11, e já tem lá pessoas, acho que são 80/90, porque tem lá pessoas que estão lá a ver e estão a dizer aqui no grupo, que eu tenho um grupo, e já tem pessoas lá, já tem pessoas com tendas lá a acampar. Isto é de loucos. Vocês vão acompanhar que eu vou de autocarro e a Sandy vem comigo porque a Sandy quer acompanhar isto. Espero que vocês gostem. Beijocas! Bem, malta, já é meio que tal. Vou sair agora de casa. Já tenho aqui a minha mala, isto é tipo bem grande. Mas vamos lá, let's go! Chegamos agora aqui à estação do autocarro. Estamos dentro do carro porque de caminho vamos sair. E são, que horas? Meia-noite e 40, acho eu. Meia-noite e 40. Ainda está lá um monte de pessoas e estou a ficar estressada. Entramos agora dentro do autocarro rumo a Lisboa. Paramos em Fátima, são 3 da manhã. Eu estou com dor nas costas e com fome. Mas já, malta, não sei se me conseguem ouvir. Malta, chegamos à estação do Oriente. Agora não sei para onde é que eu tenho que ir, mas ok. Chegamos, olha para isso. Estou aqui sentada no chão. Estou sentada no chão porque tem muita gente, então estamos tipo, somos os penúltimos. Isto é cheio, cheio, cheio de gente, estou a comer. Muito frio. São 5h20. Acho que vou dormir um bocado. Estou cansada.
É isso, malta. Já são 6:15 e continuamos aqui, está super frio. Malta, está muita gente ali daquele lado e para ali também, mas... Senhor. Acabamos de vir à casa de banho. Descobrimos agora, tipo, passado para aí 3 horas de estarmos aqui, que tinha aqui uma casa de banho. Então viemos, tivemos para aí 10 minutos à espera ou mais. E já está a ficar de dia e as pessoas estão todas a passar à frente. Estou chateada. Então, malta, encontramos aqui pessoas. E aqui, olha. Isso é lá o meu vlog. Olá, malta. Como é que é? Cadê você, meu vlog? Oi! Cadê você, meu vlog? Não! Malta, está aqui muita gente. Só para ali, porque tem mais para ali. Olhem que lindo! Tira uma foto gira e depois manda para o grupo. Malta, já estamos aqui na fila, isto é enorme, se me estão a receber. Ai, senhor, vou-vos mostrar. Malta, estamos a caminhar, quer dizer, agora paramos. Ai, nós estamos tipo bem nervosas, porque nós não sabemos se somos um dos 1000 ou se somos tipo 1001, não é? Porque só os 1000, os primeiros 1000 a chegar e que vão fazer o casting. Sorry. Ai. Mal estão a gravar. Malta, a sério, estamos quase a chegar, já estiveram a falar mais ou menos como é que ia ser o casting, eu estou a ficar bem nervosa. Energia em mim, yeah. Sempre que o calor apertar na praia eu vou estar, dá-me esse teu calor. Já estou noutra. Fala bem. Malta, conseguimos passar, estamos agora à espera para entrar. Malta, sou o 208. Ai, não foco. Sou 208. Eu consegui passar. Agora estou à espera para depois vermos o que é que temos que falar. E já. Vou contando os updates. Olha. Pensei que ia sair daqui bem tarde, mas não. Faz as caretas. Luís. Eu sou bem da famosa. Luís. Como é que. Luís. Sinto-me mal, nem sequer o meu nome sabe. Corta! Vitor, tens cara de lixo, desculpa. Não, nunca na vida, estás com o lixo na cabeça por causa do gajo do grupo. Yeah. Como é que te sentes? Sinto-me muito confiante, isto vai ser um trabalho fácil, depende da ambição e de muito esforço ao longo da escola da vida que tive. Achas que passas? Tenho a certeza. Qual é o teu nome? Vitor Gomes. Número? Número quê? 211, mas isso é óbvio. É só um número provisório, porque o meu número vai ser no casting e nos morangos. Vocês vão ver os números que eu vou fazer. Pronto, temos aqui um concorrente muito confiante. Concorrente não. Selecionado. Exatamente. O novo moranguito para a TVI. Malta, acabei de sair e estava tipo um bocado nervosa, então estava tipo, às vezes tipo, enganava-me a dizer algumas cenas, mas eles deixaram-me tipo, repetir várias vezes. No entanto, acho que estão a dizer que tipo, quem tiver cartão dourado vai ter outra chance. Nós não tivemos tipo, cartões dourados, então vamos receber e-mail a dizer se passamos ou não para a próxima fase. E yeah, tipo, eu fiquei bem nervosa, a sério. Mas yeah, malta, seja o que Deus quiser. Nós já tínhamos autocarro às 7, mas conseguimos mudar o autocarro para agora, para a 1. Então estamos a ir agora para a estação do autocarro, neste caso, e vamos para casa. E se calhar lá conto melhor como é que aconteceu, o que aconteceu, como é que foi o casting, porque lá dentro não se podia gravar e... Yeah. Olá malta, já estamos no autocarro, vamos agora. Eu ainda estou com isto, vou guardar isto para sempre. Estamos à frente, vamos mostrar.
Então, malta, já passaram alguns dias desde o meu casting, mas aconteceram algumas situações, né? Fiquei sem o meu telemóvel, tiveram que fazer redes ao telemóvel, então agora vou-vos contar como é que foi o casting, como é que foi a minha experiência. Já fiz isto tantas vezes, mas vou explicar outra vez para vocês como é que foi. Então, basicamente, cheguei lá às 4 da manhã, ainda tinha muita gente à minha frente, depois começaram as pessoas a passar à frente umas das outras e eu já estava a ficar um bocado chateada, né, com isso, porque estava com medo de não ser uma das mil pessoas, mas eles depois abriram exceções para 2000 pessoas. Eu fui o número 208 e entrei, eram por volta das 9, talvez. Conheci pessoas lá na fila e algumas pessoas que, porque depois fizemos um grupo e tínhamos lá amigos e não tudo mais. Adorei conhecer essas pessoas, eles foram muito simpáticos. Eu até tenho aqui alguns vídeos com alguns deles que quiseram aparecer. Foram incríveis, adorei mesmo a minha experiência. Entramos lá dentro, tiramos fotos. Está a amar aquilo. Quando coloquei aquilo, senti uma criança feliz porque tinha só uma cena colada, que era o 208. Então entramos. Depois vamos para uma parte que era de recepção, onde tínhamos que deixar os nossos dados, os nossos contactos, e eles fizeram algumas perguntas que se nós tínhamos algum curso de teatro ou de representação desse género, e se tínhamos agência, se éramos agenciados ou não. Depois disso deram-nos um papel, dizíamos tu és o número 1 e tu és o número 2, porque nós íamos a pares. Eu fui o número 2, ou seja, tinha mais faldas do que o número 1. Depois fomos para umas cadeirinhas a treinar com o nosso par e tivemos que decorar aquilo em 5 minutos. Depois avançámos para outra sala para fazer o casting. Ou seja, chegamos lá, tinha então um senhor que basicamente estava lá para nos avaliar e tínhamos uma câmara enorme assim a gravar-nos nas salas. E então, a primeira vez, ele deixou-nos treinar 2 vezes com um papel e depois tínhamos que deixar o papel à beira dele e dizer as falas outra vez. Então, eu estava muito nervosa porque tinha que decorar aquilo e quando começo a sentir muita pressão, eu começo-me a esquecer das coisas. Ou seja, eu comecei e trabalhei assim numa palavra, esquecia-me. O senhor foi super simpático e ele disse para nós não estarmos nervosas porque estava lá para nos ajudar e não para dificultar a nossa vida. Então ele deixou-nos repetir algumas vezes e acho que a última vez que eu fiz correu super bem. Acho que não me enganei, disse tudo direitinho. Saí lá um bocado nervosa porque começaram a dizer que algumas pessoas iam ter o cartão dourado e não sei o quê, porque ninguém nos falou de cartão dourado e tudo mais. Mas eu adorei muito a minha experiência e mesmo que eu não passe para outra fase ou que não apareça nos Morangos com Açúcar, eu estou mesmo feliz por ter conseguido ir até Lisboa fazer o casting e conhecer pessoas também novas. Aquilo foi uma experiência incrível, apesar de estar lá desde as 4 da manhã. Eu adorei porque conheci pessoas e vale sempre a pena, porque é outra experiência que eu trago na minha vida e eu amei. Também espero que vocês tenham gostado muito deste vlog. Eu estou muito feliz por ter participado e agora participei no casting, malta. Vi pessoas famosas, amei aquilo, conheci pessoas incríveis, juro. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Já sabem, subscrevam o canal, deem likes, partilhem com os vossos amigos para vocês não perderem nada. Bye!